Olá pessoal, tudo bem? Hoje a gente está aqui na cidade de Caxambu, no bairro Novo Horizonte, e nós viemos conhecer, né, o trabalho do nosso amigo que acompanha sempre o nosso canal, é conhecido como Paulo Costureiro. Ele mesmo vai se apresentar para vocês. Paulo, tudo bem com você? Família está bem? Tudo bem, graças a Deus. Família boa, tudo certinho na Santa Paz. Que coisa boa. Agora, Paulo, a gente chegando aqui, a gente vê que você tem o seu cantinho aqui, separado da sua residência, onde você passa o dia todo com o radinho do lado, acompanhando as músicas, as notícias, né? Mas fazendo um trabalho maravilhoso. A gente, logo que chegou aqui, a gente observou que o seu trabalho é um trabalho de primeira. E essa prestação de serviço que você faz, como começou isso, Paulo? Olha, eu já tenho uns 10 ou 12 anos que eu mexo com costura, conserto, né, em geral. Eu era motorista, aí aposentei para ficar muito tempo parado, resolvi, eu já mexia um pouco com costura para mim. Aí comprei umas outras máquinas e faço aí uns consertos, uns remendos, umas coisas para os outros, né, para não ficar muito tempo parado. Então você é um aposentado, mas que quis continuar fazendo alguma coisa e você encontrou nisso aqui uma satisfação para o seu dia a dia, para você prestar esse tipo de serviço, que é um serviço diferenciado, o Paulo vai mostrar para a gente daqui a pouquinho, né? Mas é um serviço muito gratificante também, porque através desse trabalho você ajuda as pessoas e você ganha um troquinho também, né, Paulo? É isso mesmo, e não deixa a gente ficar muito tempo parado, né? E a gente tem que mexer um pouco, senão fica muito triste, né? Maravilha! Paulo, vamos mostrar pro pessoal o que é que você faz no seu dia a dia aqui no seu cantinho, né? A gente vai mostrar alguns produtos, gente. Olha que maravilha que ele faz aqui no seu cantinho todos os dias. E muitos pedidos, muitas encomendas. Agora, Paulo, o começo foi mais para as pessoas da família, para os amigos mais chegados. Agora, hoje, você me dizia, né, que já tem já uma clientela e a cada dia novos e novos clientes. É isso aí. Eu faço, além da família, eu faço para os companheiros também e ganho um trocadinho. E não fica muito tempo parado, né? Eu faço o pano de prato e faço conserto em geral, de roupa, né? Tanto faz feminino como masculino. Eu faço de tudo um pouco. E para não ficar muito tempo parado, né? E um dia por semana tem que dar uma pescadinha, né? Você gosta de pescar? Não, fica assim. Que coisa boa. É, e a pescaria, segundo os especialistas, né? É uma coisa que ajuda muito a pessoa a relaxar, né, a se distrair um pouquinho. Agora, Paulo, conta para as pessoas que estão nos acompanhando aí no nosso canal, os clientes entram em contato com você, encomendam um pedido, você faz, embala esse pedido e despacha? Isso, eu tenho o Zap, né, e tenho o Facebook. Então a pessoa, eu faço os planos, tiro as fotos e o pessoal, eu boto no desapego, né? E no Zap também. Aí o pessoal encomenda. Pede qual que quer e tal, a gente faz e entrega. A maioria vem buscar aqui. Que coisa boa. Agora, Paulo, vamos mostrar para o pessoal que está nos acompanhando também no nosso canal a sua ferramenta de trabalho, Paulo. Você me dizia que essa máquina aqui, ó, é o mais novo, né, que você adquiriu aqui para poder estar prestando esse serviço. Fala um pouquinho pra gente dessa máquina. Ela é uma máquina já profissional, né? É profissional, essa é industrial. Pode trabalhar à noite e dia sem descanso. É uma máquina cara, mas útil, né? Muito útil pra gente. E essa aqui também, essa aqui é pra roupa mais feminina. E se não tiver ela, não faz barra numa roupa feminina, né? Que é mais macia, roupa fina, né? Correto. E tem essa aqui também, que é a industrial normal, né? Essa foi a primeira que você usou, que você adquiriu para poder estar começando isso, o seu empreendimento. É, e aqui eu faço de tudo. Boto conserto, botão de calça, botão de aço, né? E zíper de jaqueta, mochila, calça feminina, masculina, barra, qualquer tipo de barra.
gente faz de tudo um pouco. Você que precisar aí de uma prestação de serviços, conserto nas roupas, né? E você que queira fazer o seu pedido, a sua encomenda, a gente vai estar colocando o telefone de contato. O Paulo é muito conhecido aqui na cidade de Caxambu como Paulo Costureiro. Aqui no bairro Novo Horizonte, você é conhecido como Paulo Costureiro. É Paulo Costureiro. É isso mesmo. Que maravilha. Paulo, muito obrigado mais uma vez. Que Deus abençoe o seu trabalho, a sua família. Parabéns por esse trabalho maravilhoso que você faz no seu dia a dia, aqui na sua casa, né? É uma grana extra, gente. E você que está acompanhando este vídeo, você também pode fazer contato com o Paulo. Ele vai estar abrindo as portas aqui do local onde ele trabalha para você fazer o seu pedido, fazer a sua encomenda. E ele trabalha com isso porque ele gosta, né? É uma coisa que dá gosto para ele fazer as encomendas, os pedidos. Então, o nosso abraço, o nosso carinho. E se você gostou deste vídeo, compartilhe com os amigos, compartilhe com a família. E você também vai poder conhecer um pouco mais do trabalho do nosso amigo Paulo Costureiro, do Novo Horizonte, na cidade de Caxambu, em Minas Gerais. Paulo, abraço para você, fica com Deus. Obrigado, muito obrigado a você, fica com Deus também, adeus. Obrigado.